O beach tennis foi criado por volta de 1987 na Itália. Em 1996, o esporte começou a se profissionalizar. A modalidade chegou ao Brasil em 2008, no Rio de Janeiro. Desde então, o esporte se espalhou para outras cidades litorâneas brasileiras. Ganhou popularidade, inclusive, nas cidades não praianas, como Campina Grande. O beach tennis é praticado por mais de 500 mil pessoas espalhadas em todos os continentes, independentemente de sexo e idade. O esporte tem uma mistura do tênis tradicional, vôlei de praia e badminton, com suas regras e práticas. Pontuação mesmo no tênis. Então, um jogo disputado de duplas ou individualmente, uma simples que a gente chama. A quadra é um pouco reduzida no jogo simples. Jogo de dupla é uma quadra de 16 por 8. Tá? E a regra, como eu disse, é igual a de tênis. Os pontos são contados de 15, 30, 40 e game. E aí são disputados um set de 6 games, geralmente, em competições amadoras. Tá? Em competições profissionais, são 2 sets de 6 games. Hoje, o Brasil é a segunda maior força do mundo neste esporte, atrás apenas da Itália, o país criador da modalidade. Norberto Veloso já participou de vários campeonatos e conquistou alguns títulos. Títulos já tem alguns já, desde que eu comecei. Eu entrei no esporte há 2 anos atrás, comecei na pandemia. E aí eu me encantei pelo esporte e estou treinando, trabalho com isso hoje em dia. Dou aula de beach tennis. E títulos, já fui campeão de categorias D, C, da B, já fui campeão recentemente agora. E vamos em mais de busca de outros títulos agora. O sucesso do beach tennis no Brasil e no mundo deve-se pela facilidade com que uma pessoa aprende a jogar e pela diversão que ele proporciona, mesmo para quem nunca praticou antes. Além disso, é uma excelente opção para quem quer melhorar o condicionamento físico e cuidar da saúde. E para você que ainda não conhece o beach tennis, aí fica o convite. Então assim, o esporte é muito familiar, tá? Assim, todas as idades conseguem jogar o beach tennis. E assim, sejam bem-vindos, venham aqui na arena, venham conhecer o que é o esporte, sentir o que é essa adrenalina, essa emoção de estar jogando, pegar na raquete, estar com o pé na areia, se divertindo bastante. Então, Norberto, já que você fez esse convite, quem está aqui já na área sou eu, quem vai pegar na raquete agora para jogar um pouquinho, aproveitar que eu estou aqui com ele, Norberto, craque do beach tennis, não ia desperdiçar essa oportunidade, né? Então bora lá, jogar um pouquinho? Vamos embora, acompanha aí, hein? Tá aí, ó, beach tennis, eu vim, joguei, participei, saber agora do professor aqui, como é que foi minha atuação. E aí, Norberto, o que é que você tem a dizer, rapaz, da minha performance hoje aqui? Amigo, pela primeira vez pegou na raquete, na bolinha, tá de parabéns, tá? Vamos embora começar a fazer aula, venham também fazer aula, que tá aí, esporte tá aí pra todo mundo. Valeu, professor, tá vendo aí, Anchieta, Mamute, palavras do professor Norberto, viu? Tem futuro no esporte. Começar a praticar agora, vocês são convidados pra vir pra cá jogar também, viu? Valeu, galera, tamo junto!